Oi, gente, paz do Senhor Jesus. Sejam todos bem-vindos, né, a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês puderam ver no título, né, na capa desse vídeo, eu vou dar uma organização aqui no meu quarto, no nosso quarto. Nosso quarto é simples, não tem muita coisa assim para mostrar, né, mas eu faço questão, né, de deixar ele limpo, deixar ele organizado, né, com as coisas que a gente tem aqui em casa mesmo, tá certo? E eu te convido, se você não for inscrito nesse canal, convido a se inscrever, tá bom? Para me ajudar. Se você gostar desse tipo de vídeo, né, deixa o seu gostei, tá bom? Porque vai ajudar bastante o canal a crescer, tá certo? Deixe seu comentário porque é muito importante, tá bom? Comenta o que você achou, né, do vídeo. Comenta o que você quiser, tá certo? Que eu vou responder o seu comentário, tá bom? Ative também o sininho das notificações, tá? Pra você tá recebendo o vídeo todas as vezes que eu postar vídeo. Toda segunda-feira e todas as quinta-feiras, né? Eu tô subindo vídeo aqui pro YouTube, tá certo, gente? Então, desse jeito você vai estar me ajudando, tá bom? E vai estar ajudando o canal a crescer, porque tem pouca visualização, tem pouco comentário, mas eu sei que tem gente que assiste os meus vídeos, tá bom? Então, é isso. Eu espero que vocês gostem do vídeo, né? Vamos lá, tá certo? Promete que fica até o final do vídeo sem pular. Posso confiar. Bora lá, então. Agora já é mais de 2 horas, né, da tarde. Então, desde... Já tá com 3 dias que eu digo que eu vou fazer Mô ali, ó. Eu digo que vou fazer, né? Vou trocar essa coxa de cama, porque ela tá muito suja. E acho que já tá com os 3 dias que eu digo que eu vou dar uma limpada nesse quarto. Vou trocar a coxa de cama, né? Tirar isso aqui, ajeitar isso aqui. Esse lençol aqui tão sujo também. Ali tem algumas coisas, né? Que eu tava ajeitando ali. Esse organizador. É cômodo, sei lá, organizador. Aí, o ventilador tá ali também, vou tirar. Ali tem a ring light, né, que tava usando. E essas coisas que eu tava tirando das gavetas, que eu vou dar uma organizada também nas gavetas, tá certo? E eu vou tirar, aliás, eu vou passar a vassoura aqui no, na, no ali no, nos cantinhos do PVC, eu acho que é assim. Meu amor, PVC, né? A televisão tá ligada que tá no canal. Aí eu vou passar nos cantinhos a vassoura, né, do PVC. E só depois eu varro, né, tiro essa coxa e troco, né. Aí depois eu passo um pano, né, porque é assim, a gente olhando assim de longe não dá pra ver que tá muito sujo, mas só quem tá aqui vê olhando de perto que diz que tá sujo. Tem, que no quarto tem mais é cabelo aqui. Então não tá muito sujo. Ah, tá sujo não. É só pra manter mesmo a organização. Vou terminar aqui, vou botar vocês ali na ring light e vou mostrar pra vocês. Gente, essa parede, né? Eu mostrei pra vocês em um vídeo que a mulher falou, né, que ia comprar a tinta, né? Era pra gente pintar. Mas até agora, ela não disse nada, né? Então a gente, meu esposo disse que a gente, quando aparecer, né, uma graninha extra, aí a gente vai comprar a tinta e vai pintar, porque, ó. Aí até agora ela não falou nada, então a gente vai mesmo aí comprar e vai pintar.
Gente, ó, eu já, né, passei, né, a vassoura nos cantos ali do quarto, né, todinho. Ó, tá meio escuro porque eu não liguei a ring light ali. Tá, ela tá ali, né, ó. E isso aqui é da parede, né, esse espetinho aqui, ó, é da parede. Ó, que choveu ali, a água escorreu ali, né. E, gente, pra vocês verem, ó. Tá aqui a vassoura, né, ó, pra vocês verem, ó. Né, isso aqui tava debaixo da cama, essa caixa. Acho que foi uma coisa que veio, que chegou aqui. Isso aqui é lixo. Isso aqui tudo é lixo, ó. Só pra vocês verem, ó. Se a gente não tiver limpando, né, ó, cotonete, fica tudo sujo, gente, ó. Fica tudo sujo. Por mais que o quarto seja pequeno, né, e não tenha muita coisa, mas sempre suja, né? E vamos lá, agora eu vou tirar esse coisa aqui, vou tirar essa coxa, tirar esse lençol que tá tudo sujo ali, ó. E vou varrer, tá certo? E dei uma organizada aqui, né, nas coisas da como daqui, né, nos livros aqui, como eu mostrei pra vocês, né, passei o pano aqui na TV, né. E tirei mais ou menos aqui a poeira, né, tô usando esse sprayzinho aqui e essa blusa, né, que ela é bem macinha, o pano dela, aí eu tô usando, né, ela pra limpar. Vocês verem aqui, ó, ó no chão, ó. Ali também, né, eu afastei a cama pra me varrer ali. E aqui, ó, ó o espelho. Liguei o flash aqui da lanterna só pra vocês verem como que tá esse espelho, ó. Como que tá esse espelho, gente, tá todo sujo o espelho do guarda-roupa, ó. Todo sujo mesmo. Então, eu vou dar uma arrumada, uma limpada também. Só por fora do guarda-roupa. Não vou, né, limpar. Porque aqui tá organizado, né? Aqui dentro. Tá tudo organizado aqui, né? Não vou limpar ele por dentro. Só vou limpar mesmo ele por fora. Ó, tá organizado aqui, né? Eu não vou mexer nele dentro hoje. Tá organizado. Então, ó, não vou mexer aqui, né? Porque tá organizado, tá ajeitadinho, né? E eu sempre tô, não deixo dentro dele muito bagunçado, né, gente? Então é isso. É, vou limpar só o espelho mesmo por fora e vou continuar aqui, né? Eu varri, né, o quarto todo, tirei a coxa já, né, dei uma limpada, tipo uma sacudida ali na, no, no, no colchão, ó, no colchão aqui já deu uma sacudida e ó, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, gente, o tanto de lixo que tinha aqui, ó, só cabelo, e é porque o quarto é pequeno, né, não tem, só tem mesmo a nossa cama e o guarda-roupa, né, e essa cômoda, só tem mesmo isso aqui no quarto, gente, e suja desse jeito, ó, imagine, né, se não limpasse, ali é meu esposo que tá ali, gente, e agora, né, eu vou passar aqui no azulejo, né, aquele detergente de coco, eu vou passar com água e depois vou passar o pano, né, pra finalizar.
Me sentei aqui, tá bom, gente? Eu vim finalizar esse vídeo, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado, né? Fiz aí só o básico, né? O mínimo, porque eu não gosto de ver as minhas coisas sujas, né? E desorganizada. Então foi, mostrei-me mais só a organização aqui do meu quarto. Gente, porque se a gente for pegar para fazer as coisas tudo num dia só, né? Fica muito cansativo, fica muito pesado, né? Quem é dona de casa sabe. Se você deixar para fazer as suas coisas tudo num dia só, você fica exausta, né? Você fica exausta, você fica estressada, gente. Então, não tem como a gente fazer, né, as coisas tudo num dia só. Então, aqui eu fiz assim, né? Durante toda a semana, né, eu tiro para fazer um dia, eu tiro para fazer uma coisa, entendeu? Para a faxina não ficar muito pesada. Ou seja, aí durante a semana todinha, eu vou mantendo, né? Vou mantendo a casa limpa, dou uma varrida. Aqui eu não passo o pano todos os dias, gente, porque não tem necessidade, né, de passar o pano todos os dias. Então, uma vez na semana eu faço a geral, né? Tiro para lavar o chão. Então, e durante o resto da semana eu fico mantendo, né, a limpeza. Porque não tem condições de você fazer, pegar tudo num dia e fazer, né, a faxina tudo num dia. Por mais que aqui tenha pouca coisa, né? Por mais que aqui tenha pouca coisa, mas, gente, se a gente não fizer, fica acumulando lixo, fica acumulando poeira, né? Quem é dona de casa sabe, né? Então, foi só uma faxina aqui básica mesmo no quarto. E daí eu resolvi mostrar, né, pra vocês, tá bom? Pra incentivar outras donas de casa, né, a cuidar do seu lar, né, a cuidar da sua casa, tá certo? Porque eu sempre tive isso comigo, né, desde nova, né, desde nova que eu sou assim, que eu gosto das minhas coisas limpas, das minhas coisas, né, organizada. Então, meu canal é mostrar pra vocês, meu canal aqui é mostrar pra vocês minha rotina, minha realidade, tá certo? Como eu já falei aqui, no meu quarto não é cheio de coisas, né? Não tem muitos nichos, né? Assim no quarto, na parede, não tem nada, porque aqui não é nosso, então a gente faz de tudo para não furar a parede, né? Para não furar azulejo. Então, por isso que não tem nada, mas eu gosto de ver as minhas coisas limpinhas, né? Eu gosto de organização, né? Quem que não gosta da sua casa decorada, né? E vai chegar um dia, né, que eu vou poder fazer as decorações que eu quero aqui, né, na minha casa, se Deus quiser. Tá certo, gente? Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo, tá certo? E obrigada, né, por você ter assistido até aqui. Obrigada por você assistir os meus vídeos, tá bom? E é isso, meu povo. Vou ficando por aqui, tá certo? Que Jesus abençoe o seu dia ou a sua noite. Eu não sei que hora você tá vendo esse vídeo, tá bom? Desde já quero agradecer o carinho de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele permitir. Tchau, tchau, gente.